Aí, amigos, pé na areia pescando aqui na chuva. Peixe bravo, que é pra galhada. Agora me ajudou um pouquinho aqui. Olha aí, ó. Olha que beleza. Olha. O que vocês acham de pescar desembarcado, hein? Na prainha assim. Aí, vou abrir um pouquinho a fricção, vou abrir um pouquinho a fricção. Ó. Olha. Roncando a caixarinha. Olha aí que bonitinha. Olha isso. Encalha aí na praia, bichinho. Que beleza. Que beleza. Vou deixar meu molinete pra cá. Olha aí. Caixarinha. Com mussum. Tora de mussum. Facinho de sair. Olha que beleza. Que belezinha, hein? Essa é uma espécie que não cresce muito, não. Bora soltar bicho? Aí eu falo o equipamento que estou usando para vocês saberem aqui, ó. Vai, bichinho. Ô, beleza! Ó. Molinete Venza 3000. Tá? Da Marinho. Linha multifilamento Vexer X8, 30 libras. Uma vara Venza de 17 libras, 6 pés. E um anzol Venza Marucego 30, torinha de mussum. Tô aqui numa prainha. O negócio agora é arremessar. Deixa eu chegar no fundo. De vez em quando eu dou uma cutucadinha aqui na isca, aqui, ó. O chumbo fazer um arrasto na areia. Além do cheiro do mussum, ainda tem a mexidinha da... a vibração da chumbada na areia. Vamos ver se a gente pega mais um aqui, ó. Mais uns dois, três debaixo da chuva. Desembarcado aqui na praia. Eu gosto de pescar na chuva. Não sei se vocês gostam. Comenta aí se você acha legal pescar na chuva. Chuva apertou, amigos. Isso bateu aqui, saiu tomando linha. Tô mais nervoso esse. Olha só. Não pode dar muita desatenção que ele pode dar essa galhada aí, ó. Vai acelerar a linha pra vir. Olha só. Olha aí que bonitão esse. Esse é troféuzinho, hein? Isso. Olha. Beleza! Que pescaria legal, hein, amigos? Olha aí que beleza. Calma, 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 safadinha. Calma, sapequinha. Olha que beleza de peixinho. Chuva, hein, amigos? Top, hein? Vamos deixar ali aqui, ó. Vai embora. Vamos ver se a gente consegue. Vamos ver se a gente consegue pegar mais um na chuva aí. Vamos lá. Pega? Uhum. Não, não vai pro mato não. Já fui pro mato.
marca, amigo. Aquele galinho ali, ó. Para ver esse peixe, amigo. Essa. Por isso que a senhora foi pro mato, né? É bonitona. Sai daí. Olha, o anzol fez a volta. No galho. Não acredito. Vocês veem o peixe e o galho. Vamos pra praia, bicho. Vamos pra praia. Essa deu trabalho, hein? Também é bonitona, ó. Pra praia. Beleza. Vamos te soltar. Ai, bichinho. Ai, bichinho. Olha. Que gordinho, ó. Que beleza, hein? Olha a barriga amarelada, sujeira da... Ai, às vezes. Beleza? Vamos soltar ela aqui, ó. Bem na mãe, ó, amigos. Ó. Vai devagarzinho, ó. Vai, filha. Vai. Vai, filha. Vou te dar uma empurradinha aqui, vai. Vai, tá gordinha, hein? Agora tu vai. Vai, filha. Eita, amigos, tão bom quanto pescar é soltar. Espero que tenham gostado nossa pescaria aí com o pé na areia. Bacana, né? Se gostou, deixe seu like. Se não gostou, deixe seu dislike. Não esqueça que o meu outro canal, que eu faço muito acampamento e comida, tá aqui na descrição do vídeo, tanto no tópico fixo como no primeiro comentário. Também não se esqueça de concorrer prêmios lá no meu Instagram, pescarias, materiais de pesca, etc, etc. E acompanhe o meu canal lá, Johnny Hoffa Oficial, que toda a arrecadação vai para o Hospital do Amor de Barretos. Fiquem com a chuva aí que eu vou me secar e tentar pegar outros peixes aí, mas fica para a próxima.